Interessante. Partida encontrada. E você? Quem é essa Jet, velho? Pera aí. Quem é essa Jet, hein, Fezinho? Who are you, man? What's your nick? Ele é o da DRX. Caralho, o cara da DRX. Caralho, cuzão! Ok, man. É, eu. Oh, I'm sorry. Ó, oh, bait. Portal fechado. Inimigo. Revelando o área. Bardo de choque. Calma. Tem que plantando C, velho. Plantando C. Plantou pro CT. Spike plantada. Wait. Último jogador vivo. É aqui. Peguei um na C. Mais um na C, guys. Mais um na C. Peguei. Grande ideia, né? Caralho, me varou. É um na C aqui ainda. Calma. É um na C ou na A? Atravessando. Você tá girando, tá indo pra alça, tá C. Não tá mais aqui. Eu fiz o clone e ele não tá mais aqui, viu? Resta um inimigo. Portal fechado. Eu posso jogar aqui, Raby. Come. I bang for you. Localizando. Ó. Aqui. Bug aqui, viu, rei? Buguei. Tá ali, ó. Clonei. Nossa, bora avançar, cara, bora comer os caras. Comendo a C. Dedê, mano. Dedê comendo, Jumper. É, pode dar. Dedê e C. Let's go, man. I have you. Eu resolvo. Nothing here. 40. Come on, nothing. Two bombs, dois. Two bombs. Two bomb here. Two sides. Resta um inimigo. Side. Nice! Let's go! Nice. Chat. My name is Charula, the best Yoru of the world. Charula. É, tem rato, guys. Rat, have rat. Sovinha, sovinha. Não, fez não smoke a boca aqui, eu tenho uma astúcia. Comeu. One more. Tchau. Ai, menos 103 do Sova. Cara, entrou na B. Porra. Tá, menos 103, Sova. Nossa senhora, Charon. Joga assim, Charon, agora. Já deve estar site, esse foi o mico. Só fica parado, velho. Ela já te mata. Spike plantada. Resta um inimigo. Sem F2. É. Base. Nice! Nothing C. Portal fechado. Você entrou. Mais um rato. É, one more rato. One more rat. Sem eu fuder. É, The clone is bug. Spike plantada. Ah, sim. Boa. Nice. Um cara garantido. Ninja Bioro. Tira lá. É, yeah, manito. Manito não. É. Preciso de entrega. What you have? I want con. Here. This is the best. I'm aqui. Tem. I'm trying this. Oh my god. Peguei um botão. Oh man. É. DD. Tem um DD. Atravessando. Fez dois boca. Encobrindo o visor. Não, Reijão. É, pode ter entrado. Pode passar, Gordo. Pode. Kill. Spike no chão. Deixa eu sair. Resta um inimigo. Oh my god! 30 segundos. Boa! I have it. One here. Três. One here. Quatro. Kill. Ajuda! Help me! Atira na torreta, porra! Help me, caralho! Porra! Caralho! Eles entraram no DD? Meu Deus! Entrando no C, Breach, Jet. Próximo.
Último jogador vivo. Ai, vai, 3x1. Valeu. Tem, Beta. Portal fechado. Ei, moço em Deus. Nossa, olha o bom, olha. Oh my god! Spike no chão, A. Hora de saltar. É o meio. Need help, need help, need help. Correu, correu. Oh my god. Oh. Amigo no ar. Caralho. Um inimigo. Ah, tava aqui contigo, mano. Tá? Vou jogar contigo. O Fox tá sem delay? Fudeu. Eu olho o rato. Vem ali. Fica pulando, hein. Só pode ter... Spike plantada. Acho que eu vou dronar aqui na boca da CT. Tá. Ah, porra. Não. Isso é barulho, ele é nada, entendeu? Dois aqui. Long, long. Correndo, correndo. Deixa eu ver se você acha, não. Porra. E na boca do B, na boca do B. Vou colar e você mata ele. Clonei, clonei. Tem dois rápidos. Drone? Caralho. Que surdo. Caralho. Ó, oh, mano, o cara da DRX jogando, guys. Ó a mira do cara. Look this cross aí. Spike plantada. Cara, hoje o Sadrak disse que em live que ficou feliz vendo que você ficou com o Coringa vendo o jogo da Load e que você merece bastante reconhecimento. Capitão Sadras, velho. É, Capitão Sadras é uma pessoa iluminada, meu filho. Último jogador vivo. Capitão Sadras é um cara foda pra caralho, tá ligado? Essa é boa. Jet. Essas armas são ok, mas estão com várias minhas. Go see. You and me. Oh. I bang aqui. Here. You dash, ok? What? Beyond the bang, you dash. Irak Mark, the mid from the high. Inimigo no C. Fezinho, soca, Fezinho. Banguei. Ok. I'm blind. Surpresa. Dedê meu. Tá tirando as bolas. Atravessando. Vou dronar CT, vou dronar CT. Com vocês. Look this play, Jet. This is a fake clone. Pode ter gosto, cara. Look at this. Resta um inimigo. Que susto, porra. Oh my god. Oh my god. Ele spot em 5. Ai. Último jogador vivo. Ok. Pior que eu fiz um entrezão insano agora, viu, parceiro? Tipo, insano, rei. Eu vi ele. Pena que eu não consegui salvar a Jet, véi. Meu, I'm blind. Ele ficou cego? E o pior que eu falei, pô, eu falei, wait is bang. Aí eu acho que ele não entendeu, não. Meu inglês é das streets, véi. Nada, velho. Toma o rato. Tem um Costa, cara. Um Costa, ruxando. Ruxando o Costa. Cuidado aí, Costa. Caralho. Não deixa ele pegar Panther. Panther entrou de bomba. Ai, velho, pegou. Já pegou. Ele tá aí, ele tá aí, ele tá por aí, velho. Tá na areia. Embaixo. Boa. Tem um Costa, guys. Isso, watching behind the white seat. Oh my god. Comer B? Já deve estar rápido! Oh my god! Boa, boa! Casta um dele. Cara, volta, não deixa ele pegar a arma não! Você lanchou ele, pô! 70 dele! Boa! Cara, tem um uso! Como é que a gente explica pro parceiro da DRX pra gente fazer um fake? Aqui. Tá ligado? Eu ulto aqui, a gente faz uns smoke e depois corre pra cá e é um fakezão! Alguém manja aí? Bem aqui! Preciso de uma arma! Yoru! And after we go 8, ok? Let's go. Eu vou saber se ele entende, né? It's a fake, é, let's lá. Go. I'm pick the orb. Cover me, please. Oxi. Ajuda aí, você. Ah, é um trapalhão mesmo. Menos 100, um tiro. Fez indecile, é você agora, fez indecile. Eu resolvo. Tem dois C. Tinha que ter. Porra, eu gosto pra quem tem. Tô de volta. Rapinado, dois C.
Fez in the city, help me! Tinha um salve aqui. Grafite. Caralho. Restam 30 segundos. Segue me CT. Último jogador vivo. Mano, tinha mesmo. Spike plantada. Estou longe. Valeu, valeu. Pulando fundo. Deixa bom, eu... Deixa eu cravar nele, eu mato. Espera, espera. Mais um. Fundo bom, acho que tá pro rato aqui. Minha gente tá pronta. Vou cravar. Peguei, peguei. Estão aqui. Vou matar esse bomb. Peguei. Não. Hora de saltar. Tem spot, mano. Tem ult também. Quer que drone na CT? Quer que drone na CT? Não. É, tô de jade aqui na boca, mano. A ult não tá pronta. Peguei um costa. CT. A ult não tá pronta. Tem certeza que ele tá na CT? Ah, não. Ele tinha feito spot. Ah, não. Tá, não. Acho que ele guardou. A ult não tá pronta. Tá gravado aqui. A ult não tá pronta. A ult... Econômico. Mãozinha! Toma! Eu vou matar o cara. Let's go. One here. Shoot me, please! Shoot on me! É. Saltando costas, Chamber, não botou nada na costa. Oh! Menos 40. Cuidado, quer dizer, Matsuka, cuidado. Último jogador vivo. Ai, Matsuka ganhou o round. Ai, Matsuka ganhou. Ai, véi. Nice. Nice. Vitória dos atacantes. Sei, véi. Porra.